O crime foi praticado na madrugada desta quinta-feira. Um circuito de segurança registrou o momento em que o suspeito chegou ao Parque Municipal Lafayette, no residencial Village Garavello, em Aparecida de Goiânia, determinado a matar Osiel Silva Lemos, de 39 anos. Por volta das 5h30 da manhã, moradores avistaram o corpo do homem no chão com um saco preto na cabeça. O crime foi praticado bem aqui, ó, nessa área. A gente observa no chão que tem cobertores, utensílios de cozinha, alguns alimentos aqui também, e inclusive embalagens de bebidas alcoólicas. Um popular, por volta das 6 horas da manhã, encontrou o corpo e exatamente naquele momento estava passando uma viatura do 8º Batalhão de Polícia Militar pelo bairro. Ele fez sinal de parada, os policiais pararam, ele informou do acontecido e aí a equipe veio até o local, isolou tudo e deu início às buscas pelo autor desse assassinato. Nós fizemos todo o procedimento, isolamos o local de crime e acionamos nosso serviço de inteligência, que iniciou diligências no sentido de identificar o autor. Logo em seguida, eles identificaram o autor, né, conseguiram descobrir quem poderia ser o autor daquele homicídio e, juntamente com a equipe nossa, diária, conseguiu localizar eles e uma testemunha próximo à Aparecida Shopping. Ele, a princípio, ele negou, mas nós vimos que o boné dele estava sujo de sangue, já tínhamos informações suficientes que levavam a acreditar que ele seria o autor e, indagando ele a respeito desse sangue, a respeito do fato dele estar no local, dele ser conhecido, ele entendeu que não teria como ele negar e acabou confessando. Em um vídeo gravado pela própria equipe policial, o homem, que tem 51 anos e alega ser eletricista, disse, com outras palavras, que matou Osiel porque ele atacou a honra da esposa dele. Ele falou que a minha esposa... Pra todo mundo aí. E tinha aí, disse que ele era o bichão, o último ele tinha enterrado de cabeça pra baixo. Não deu pra acabar o buraco lá, que não tinha nada, né? Mas tá lá, o corpo estendido no chão. Porque aí, você que matou ele? Foi. Como que você matou ele? Fiz uma massagem, deu umas pauladas nele, um meio fio, não tinha outra ferramenta melhor, usei essas lá na hora. O caso está sob os cuidados do Grupo de Investigação de Homicídios de Aparecida, o GIH. Segundo a PM, todos os envolvidos são usuários de drogas. E vivem em situação de rua, alguns deles são conhecidos das nossas equipes, inclusive a vítima tem uma passagem por tentativa de homicídio ocorrida no mês passado, e são todos moradores de rua.